Bem, meus queridos amigos e irmãos, muito boa noite. Estamos aqui em mais uma quinta-feira, sempre às 20 horas, com o programa O Metro que Melhor Mediu Kardec, trazendo aqui algo sobre a vida e a obra de Herculano Pires, o maior filósofo espírita brasileiro, e sempre na companhia, numa conversa agradabilíssima, com a filha de Herculano, Heloísa Pires, educadora, conferencista, que ama a obra do pai. Mas antes de trazer Dona Heloísa aqui para o programa de hoje, eu queria falar sobre os outros programas da semana. No próximo domingo, às 20 horas, temos aqui, sempre, com o historiador Luciano Klein, biógrafo de Bezerra, o programa Bezerra de Menezes, o Kardec brasileiro. Cada programa que eu falo é sobre memória, historiografia, fontes primárias, já. Um mergulho na história do Espiritismo, todos os programas. Não? Na terça-feira, às 20 horas, temos o programa Hermínio C. Miranda, o Grande Escriba, na companhia da querida Ana Maria Miranda, filha do Hermínio, estudiosa da obra, não é? Que aqui conversa conosco. É uma entrevista muito interessante, muito tocante. Na quarta-feira, temos o programa Resenha Literária, com o documentarista e pesquisador espírita Silvio Mariano. É um programa que trazemos aqui, à guisa de indicação, as obras espíritas. E conversamos sobre a história de cada obra, o conteúdo. Então, meus queridos amigos e irmãos, quatro programas semanais. Domingo de Bezerra, terça, o de Hermínio, quarta, resenha literária, e na quinta, o programa sobre Herculano Pires. Mas temos também os programas mensais no mesmo diapasão. Quando eu citar os programas, você já sabe que é sobre historiografia, memória, documentos, programas que é um repositório que estamos fazendo aqui, né? Um escrutínio da memória do Espiritismo. Então, todo primeiro sábado, o programa Leon Denis, o apóstolo do Espiritismo, conversando com Charles Kemp, presidente da Federação Espírita Francesa. Todo segundo sábado, também às 20 horas, temos o programa Memórias e Reflexões, conversando aqui com César Perry de Carvalho sobre suas memórias e, claro, do movimento espírita brasileiro. Ele que foi o dirigente maior das duas maiores instituições do país, a FEB e a UGE. No terceiro sábado, temos aqui o programa Portfólio Fontes Primárias, às 20 horas, com Adair Ribeiro, curador do Museu Acol. Adair é quem detém no Museu Allan Kardec.online o maior número de documentos de fontes primárias da época de Kardec, do Alvorecer da Doutrina em França. E no quarto sábado, temos aqui o programa O Eco da Imprensa Espírita, repercutindo tudo o que sai na imprensa espírita do Brasil. No quarto sábado, às 20 horas, com Leonardo Marmo Moreira, articulista da revista Reformador e da revista O Consolador. Um programa que caiu no gosto do público, que tem maior número de visualização do nosso canal. Então, tá aí, quatro programas mensais. Com aqueles outros que eu falei, quatro semanais, oito programas à disposição de vocês. Todos eles girando em torno da memória e da história do Espiritismo. Ok? Pessoal, então vamos iniciar elevando o pensamento a Deus, agradecendo ao nosso Pai de bondade infinita por mais essa oportunidade de estarmos aqui com Dona Heloísa Pires, reverenciando e lembrando a vida e a obra deste grande idealista, Herculano Pires, o guarda noturno do Espiritismo, o zelador do Espiritismo, este homem que foi o metro que melhor mediu Kardec. Pedindo permissão a Jesus, a quem tudo devemos, iniciamos o nosso programa da noite de hoje, sem mais demora, colocando aqui na tela com vocês a nossa querida Dona Heloísa Pires. Pronto, meus queridos amigos e irmãos, já estamos aqui com a querida Dona Heloísa Pires, filha de Herculano, para mais um programaço, O Metro que Melhor Mediu Kardec. Dona Luísa, boa noite. Como estamos aí em Sampa?
Boa noite, um frio. Eu ia até reclamar do frio, aí eu prometi para eu mesma agradecer a Deus todos os momentos. Senti esse clima que não é brasileiro, está uma delícia. E bom, Dona Luísa, começando o nosso programa, eu queria mandar um beijo, um abraço para uma pessoa muito especial para a senhora. Olhe, ela não perde um programa nosso. E sempre muito delicada, educada nos comentários, já emocionada de ver e ouvir a senhora, que a querida Norma Guimarães, sua amiga, já lhe hospedou lá nos Estados Unidos, né, Dona Luísa? Muitos anos, eu fui uns 9 anos, ficava com a Norma Guimarães, com a Jane Santo. Norma Guimarães é uma irmã, é uma criatura fabulosa, amiga, humilde, simples, inteligente. E o marido é americano, também é um encanto pela simplicidade, humildade. Então, eu me senti na casa deles como na minha casa. E ela te elogiou muito, ela gosta muito de você. Com razão. Não, mas a Norma, a gente percebe isso, que ela tem a essência espírita. Me chamava logo a atenção quando ela começou a comentar, não é? Até o dia que ela conhece o Charles Kemp também, o francês Charles Kemp, né? Então, Norma, um beijo. E continue aqui com Dona Heloísa, que sempre, né, mata a saudade. Eu também, Norma. Eu fiquei feliz de falar com você. E vamos fazer lives, que viajar eu não posso mais, que com 82 anos não quero levar problema para alguém. Só soluções. Dona Heloísa, e hoje a gente agradecer, né? É a mesma coisa, a tecnologia favorece, né, a gente É, se aproximar. não é? Olhe, mas eu quero saber mais da senhora, né? Como é que foi o fim de semana? Sombra e água fresca ou teve atividade espírita? Esse fim de semana eu ri muito com os meus filhos. Atividade no horário de outras encarnações, quando eu era com muita alegria católica. Respeito muito o catolicismo. Quem quis cresceu lá. Irmã Dulce, Madre Teresa de Calcutá. Sábado, no Embu, com o querido Newton, médico espírita há muitos anos. Lá também eu vou há muitos anos. E o paizinho dele com 90 anos não foi porque estava frio. Foi uma delícia. A Samadi, minha amiga, havia saído, foi fazer outros trabalhos, mas umas meninas encantadoras. E o Newton, alegre, jovem, não mudou nada. Adoro quando meus amigos não mudam. E domingo eu fui também num centro que eu tenho ido bastante. Depois que começou o presencial, o nome é incrível, Plantio do Amor. 8 horas da manhã vieram me buscar, um moço também, um doce, o André, a família dele lá. Interessante, nesse centro a característica é que a maioria vai com a família inteira. Então, uma família era várias irmãs, a mãe, outra era sobrinho. Falei que interessante, deve ser na região que devem morar perto. Ficou muito gostoso, então foi animado também. Que bom, Dona Heloísa. Deus ajuda quem madruga, viu? A senhora agora com essas palestras aí de manhã, 8 da matina, fim de semana. Tem que levantar às 7, tomar banho, é animado, é animado. Dona Heloísa, hoje a gente vai ver uma obra-prima de Herculano. Aliás, isso é redundância falar em obra-prima de Herculano, né? A gente vai ver essa obra muito cara ao Brasil inteiro. O Centro Espírita, né? De José Herculano Pires. É lindo, é incrível. Ele entra em nuances que a gente nem lembra. Deus no centro, nós, as raízes nossas, porque às vezes temos que prestar atenção para não confundir o Espiritismo, embora respeitemos profundamente nossas religiões, o auxílio dos negros. Que não são negros, o espírito é luz, não tem corpo. Os espíritos
e se manifestaram com a pele escura. Eu vou fazer isso na outra para não ter manchinha, ora negro, ora vermelho, ora branco, mas que trazem uma religião que se inicia como uma flor linda que está fechada e vai se abrindo. E chegamos ao Espiritismo, que graças ao trabalho do cientista Kardec e ao desenvolvimento da ciência, permite a flor abrir. As outras expressões continuam, mas não podemos misturar cartilhas. Libertamos-nos dos ritos, de várias atividades, mas amamos profundamente nossos irmãos que fizeram com que o sincretismo afro-brasileiro, os ritos, os rituais dos africanos e dos índios se espalhassem pelo mundo. Em várias regiões, abraçaram esses rituais. Então, respeitamos, amamos. Amamos a Igreja Católica, como Kardec ensinou, os evangélicos que impedem que drogados fiquem morrendo, se entregando às drogas. Cada um tem um papel. E dentro de nós trazemos resíduos desse papel, mas agora não podemos mais ficar sem nos libertarmos dessas religiões magníficas, mas temos que dilatar nossa visão no trabalho de Jesus de Nazaré, a religião em espírito e verdade, sem sacerdócio, sem rituais, sem evocações terríveis. É diferente, é como uma plantinha que a semente se abre, cresce e brilha perante o sol da verdade, sem necessidade de recorrer a coisas do passado. Dona Luísa, o Herculano, logo no início da obra, né, ele faz, é como se fosse um libelo, né, é o defensor de Kardec também, faz um libelo sobre o Santo Espírito, mas de uma forma pungente. Ele diz assim, né, ah, se os espíritas soubessem o que é o Santo Espírita, qual a sua função e finalidade, o movimento espírita seria hoje o maior movimento espiritual e cultural da Terra. Isso é a afirmativa de Herculano. Aí eu pergunto a Dona Heloísa. Dona Heloísa, o Centro Espírita será sempre a nossa base, a nossa célulazinha mãe, e ele é a salvaguarda do movimento espírita para o futuro, né, Dona Heloísa? Ele vem dos séculos se construindo como tudo nesse mundo. Já com Paulo de Tarso, temos no Coríntios 1 ou 2, o capítulo, ele descreve uma reunião mediúnica e aconselha, Paulo de Tarso, ele aconselha, é preferível que se expresse em seis mensagens inteligíveis do que em mil palavras que ninguém entende. Fala sobre a disciplina, fala sobre tudo. E com quem ele aprendeu isso? Com Jesus, embora não tenha sido apóstolo de Jesus encarnado, é o maior indivíduo na compreensão dos ensinamentos de Jesus. E Jesus nos fala sobre a prática da mediunidade. Quando encontra na frente de todos os apóstolos Elias e Moisés, Jesus encarnado, Elias e Moisés desencarnados, ensina também libertar as pessoas de espíritos necessitados desencarnados que tentam ficar prejudicando-as, a cura do lunático. A verdade está lá, vem caminhando, mas ainda hoje há tanta confusão na mente de muitos que se dizem espíritas, mas que não têm a humildade de entender a grandeza dos ensinamentos de Kardec e a importância do centro espírita, que o pai resumiu num trecho maravilhoso já que você já falou. Então, há que sermos humildes e aceitarmos essa verdade libertadora prometida por Jesus. E eu vos enviarei o Consolador prometido e ficareis com ele.
Mas para ficar, precisa entender triângulo divino, ciência, filosofia e religião. Quem quer cortar a religião está criticando Kardec, está criticando a equipe do Espírito da Verdade, que trabalhava sempre, incessantemente, com o querido Kardec. O ser humano é muito arrogante, alguns, raros, e vaidoso, ele se julga. Maior que Kardec. Dona Heloísa, a senhora falou aí da importância dessa celulazinha. Ivone do Amaral Pereira tem uma obra, aliás, espírito, né? Até através do médium aí de São Paulo, que a senhora falou que com a norma fazer um programa sobre aconteceu na casa espírita, não é? Ele tem outra obra que eu gosto muito do título, né? O zelo da tua casa. O zelo que a gente deve ter com o centro espírita. Dona Luísa, a gente vê muito hoje aparecer por aí afora, não é? As práticas estranhas ao espiritismo sendo absorvida inadvertidamente pelos espíritas, né? Práticas como cromoterapia, reiki, apometria, como um saco de gato, os dirigentes, não é? Invigilantes. Trazendo isso para dentro da casa espírita. A gente precisa ter o cuidado, o zelo com a nossa casa espírita, né, Dona Luísa? Não permitir essas práticas esdrúxulas adentrando aos nossos arraiais, não é? É porque Kardec diz na Revista Espírita de 1868 que ele custou a dizer que era religião exatamente para evitar a introdução de práticas estranhas, de sacerdócio, de atitudes pagas. E aí ele diz, mas a filosofia que a ciência gerou conecta com Deus. Mostra o mundo invisível. E por isso é religião, sim, e nos glorificamos disso. E no Evangelho, segundo o Espiritismo, além dele falar, analisar a importância da prece ensinada por Jesus, ele coloca vários modelos de prece para aprendermos como é fácil, como diz Roberto Carlos numa música linda, falar com Deus. Bom, aí, Dona Heloísa, isso foi, como a senhora disse, o Centro Espírita foi se construindo através do tempo. Sempre vieram as lutas. Aliás, Herculano foi um grande guerreiro, né? Lutou muito pela pureza doutrinária. Mas, Dona Heloísa, uma questão que Herculano aborda aqui no capítulo e que eu queria ler, é esse único momento, eu vou ler um parágrafo, que, veja bem, Herculano já apontava. O seminário do Hermínio Miranda. Hermínio já apontava esse problema também, mas que hoje é impressionante a questão política dentro da Casa Espírita, Dona Luísa. A politização. Eu vou ler o trecho de Herculano e volto para conversar com a senhora, viu? Muito bom. Já estou sentindo, Dona Luísa, com uma santa indignação aí, não é? Uma santa. Deixa eu botar aqui. Pronto, Dona Luísa, está aqui o capítulo 8, é todo um capítulo, as questões políticas. Claro que o capítulo é grande, eu já vou entrar no parágrafo que ele trata do movimento espírita e da casa espírita, não é? Porque ele fala, Dona Luísa, que muitos se candidatam, não é? E se aproximam do espiritismo porque vê um público ali como um filão para fazer sua campanha, para arrecadar votos, né? E para eleger os seus representantes para cargos governamentais, usando o chapéu do espiritismo. Mas vamos ler o trecho do Herculano. Ele diz o seguinte: essa razão porque no Brasil e na maioria das nações em que o espiritismo floresceu suficientemente, as instituições espíritas se defrontam, às vezes, com os problemas das infiltrações políticas nos centros.
muitos deles se transformam nas épocas eleitorais em verdadeiros comitês de candidatos que surgem do próprio meio espírita ou de meios que se ligam a ele por algumas afinidades reais ou supostas. Surge então o perigo das deformações doutrinárias nos centros, geralmente empolgados pela possibilidade de eleição de um companheiro aliado para a representação do poder político. Os espíritas são cidadãos, como os demais, e têm direitos e deveres no plano político, mas não têm o direito de envolver uma instituição doutrinária nas disputas eleitorais. É nesse momento que surge para o meio espírita o velho problema da separação entre o Estado e a Igreja. Não existe Igreja Espírita, mas o centro, quando os dirigentes deste não estão devidamente esclarecidos sobre esse assunto, podem transformar o centro num comitê eleitoral. Isso é o que se deve impedir. A política é a arte da administração pública, da direção dos negócios públicos. O espírita, como cidadão, pode e deve participar dela, e de acordo com os ditames de sua consciência, mas não tem o direito de se apresentar ao eleitorado como candidato espírita, porque o espiritismo não é, e não tem e não pode ter uma posição política. O espiritismo é a ciência do espírito e não das res publica. É no exame desse problema que compreendemos a resposta do Cristo aos que desejavam envolvê-lo nos problemas políticos do tempo. Dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Dona Luísa, eu vou dar uma parada por aqui. Dona Luísa, vamos retomar aqui a conversa com a senhora. Me diga uma coisa, Herculano, brilhante. O espiritismo não tem e não deve ter posição política e não se envolve com política partidária e os candidatos não se apresentem jamais como candidato espírita. Boa, excelente. Se não, nós vamos misturar as coisas de uma forma terrível. Jesus nunca teve atividade política. É claro que ele queria a libertação dos judeus, mas nunca atacou Roma, não fez campanha contra Roma, ainda disse, quando colocaram na situação difícil com uma moeda. Ele falou: de quem é essa moeda? De César. Dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus. Imagina um médico dentro de um hospital, cura de corpos físicos, auxílio também ao espírito encarnado, fazendo práticas políticas. Se um médico não pode fazer isso, se cada um em seu local profissional não deve fazer isso, existe até conforme a profissão proibição, como queremos fazer da Casa Espírita um partido ou um apoio a algum candidato? Não tem nada a ver. Custamos todos a chegar a ter credibilidade. O Espiritismo enfrentou uma luta árdua. Kardec se desgastou na defesa das ideias espíritas. Agora que a ciência vem dando, sem querer e sem saber, mas nos dando força, mãos ao espiritismo, que a maioria da população da Terra aceita no Japão, nos Estados Unidos e em Portugal, os espíritas querem amesquinhar a doutrina, cada coisa em seu lugar. Assim como não se pode fazer uma cirurgia física na casa espírita, abrir o Arigó fazia lá no local próprio dele, o centro é respeitado e o local do centro é de sintonia com a espiritualidade superior e de ajuda à espiritualidade necessitada.
e a todos os encarnados que ali comparecem. Dona Luísa, mas é lamentável, né, como Herculano disse, porque ele afirma que muitos fazem do Centro Espírita comitê eleitoral, palanque político. Ele escreveu ali, né? Isso é desnaturar completamente o objetivo da Casa Espírita, não é, Dona Luísa? Agora, aqueles que estão no centro também têm voz ativa. Alguém tem que falar não. É como o nosso povo brasileiro maravilhoso, mas é muito avesso a manifestações, mesmo pacíficas, como Gandhi ensinou. E dentro da casa espírita, as pessoas que têm até competência se calam, se encolhem. Tem medo de ferir o amigo e fere a casa espírita e deforma o espiritismo. Então, temos que colocar as coisas no lugar. Se somos espíritas, temos que falar não. Aqui nessa casa, não aceitamos politicagem, partido político. Fica lá fora, vão no comitê, deem apoio lá, mas misturar as coisas jamais. Dona Heloísa, vou usar uma expressão sua que a senhora sempre usa, né? Colocando aqui os pingos nos is, né? Que a senhora falou é muito importante. Pessoal, o que Herculano disse, eu vou usar até a polarização do momento aqui no Brasil, né? Quem gosta, se afina, tem afinidade com Lula e a esquerda, é um direito que você tem. Quem gosta e se afina com o Bolsonaro e a linha política dele, é um direito que você tem. Só não vamos trazer essa arenga para dentro da casa espírita, porque fica insuportável. Insuportável. E, aliás, dona Luísa, eu queria que a senhora falasse isso. Kardec, na Revista Espírita de 1863, foi taxativo para que evitemos trazer para dentro do nosso movimento as questões irritantes da política. É porque ainda é uma facção do nosso conhecimento em transformação, em desenvolvimento. Está muito criança, traz consigo problemas vários de agir exatamente contra o povo. Até na família a gente evita esses assuntos. A família está iluminada, fazemos uma prece de gratidão a Deus. Ah, se vai falar em política, sempre tem partidos diferentes e tem famílias que ali se destroem. É um assunto que fica lá fora, é como ir discutir questões bancárias, econômicas, o extrato bancário na hora da reunião da família ou na hora da reunião da família espírita no centro. Cada coisa em seu lugar. Não tem lugar para problemas materiais, grosseiros, que exigem outra postura e que não pode inundar nossa casa espírita ou nossa família de sombras, de discussões, de desafetos, em nome do quê? Dona Luísa, então, a gente na Casa Espírita somos todos a favor da democracia, mas na Casa Espírita, graças à paternidade divina, a gente sabe que o governador da Terra não está afeito a eleições, não precisa de campanha política, porque ele foi instituído por Deus, que é Jesus. Isso aí nos dá segurança, né? A nossa política é a política do Cristo, não é? É o dai a César o que é de César e a Deus o que é de Deus, como Herculano colocou, não é, dona Luísa? E a verdadeira política, nós vamos chegar lá quando nos desenvolvermos mais. A verdadeira política quer dizer transformação, modificar uma sociedade carente numa sociedade mais produtiva. E deve caminhar com a moral de Jesus, respeito à família, respeito à criança, compreender que nós não somos Deus. Deus é a inteligência suprema do universo, causa primária de todas as coisas.
Nós somos ainda, diante de trilhões de planetas, crianças muito pequenas. A arrogância, a vaidade vai nos criar problemas que já tivemos no passado. É hora de superar isso. Bom, dona Luísa, que maravilha. Então, está aí Herculano, mais importante do que a revolução social, a mensagem de Jesus é a revolução individual, a revolução do indivíduo, porque é a parte que vai mudar o todo, né? Então, essa é a nossa luta, a reforma contra a gente mesmo, né? Reforma íntima, dona Heloísa, né? É mais difícil, porque nós temos tendência a nos acharmos uns indivíduos especiais. E não somos. Trilhões de planeta multiplica trilhões de planeta com bilhões de habitantes, dá um número que nós ficamos mais humildes. Chico Xavier dizia que era um cisco, a pulga do leão. O que é que eu sou? O que é que a gente é, dona Luísa? E se ele é um cisco, eu digo, eu sou uma poeirinha, nem juntou ainda para formar. E com muita alegria, crescer é maravilhoso. Dona Luísa, com muita alegria lhe ouvir. Então, fica aqui essa lição de hoje. Pessoal, eu sempre peço, comprem a obra do Centro Espírita, né? Tanta gente pelos centros espíritas afora do Brasil. Leiam Herculano, né? Herculano traz segurança na nossa caminhada. E quem não tiver dinheiro, tem PDF, vários livros, porque a Fundação Virgínia Herculano Pires não visa dinheiro. Nós cedemos os direitos para a Fundação, todos os direitos da Fundação, e a Fundação visa publicar e divulgar a doutrina espírita. Então, pode procurar em PDF. Eu nem sei como faz isso, mas eu vi lá que existe. E a Tatiana da Fundação, sabe e explica quais os livros que já estão em PDF. São vários. Dona Luísa, esse mesmo tá, por isso que eu usei aqui na nossa tela. Tá todo completo, né? Em PDF, procura aí. Dá um Google, Centro Espírita Herculano Pires, né? Pode ler até no celular, se quiser. Olha que maravilha. Dona Luísa, podemos e devemos, sabe o quê? A prece. A prece. Vamos lá. Amo prece, é o máximo do pensamento positivo. Como disse Jesus, se for do tamanho de um grão de mostarda, cura, modifica as situações, nos auxilia a nos sentirmos felizes nesse lindo planeta Terra. Então vamos orar, e hoje vamos orar para todos os que sofrem na paisagem da Terra, mas especialmente na noite de hoje, vamos orar por essa célulazinha mãe, que é a Casa Espírita. Que Jesus abençoe o Centro Espírita e que ele possa cumprir o seu objetivo, o seu fanal. Que possa o Centro Espírita trazer para a humanidade a plataforma do mundo novo, através do Evangelho do Cristo e da doutrina codificada por Allan Kardec. Pedindo permissão a Jesus, a quem tudo devemos, encerramos o nosso programa da noite de hoje. Pessoal, próxima quinta, 20 horas, eu e Dona Heloísa estaremos aqui com muita alegria. Quero dedicar esse programa a tua mainha, Eva Tavares, te amo sempre. Minha mãe, onde você estiver, não te esqueço. Dona Heloísa diz o mesmo com relação a Herculano e a Dona Maria Virgínia. E a dona Eva, que educou muito bem o filho, que ela receba também o nosso carinho. E minha mãe, meu pai, meu avô Ferraz. Dona Heloísa, uma alegria, uma felicidade, um beijo. Um abraço, até semana que vem. Se Deus quiser.